Ciao ragazzi, benvenuti, buonasera a tutti. Eh, bentornati. Stiamo per iniziare per cominciare la nostra lezione di oggi. Boa noite a todos. Olá. buona sera Natasha, buona sera Katusha. Muito bem-vindos à nossa aula de italiano. Hoje é para falar de um assunto super agradável que eu gosto tanto. Vamos conhecer um pouco desse lado cultural da Itália, conhecer um pouco mais sobre a cidade de Veneza, né? república é, de Veneza. E para isso eu preparei a vocês uh, um vídeo. Né? Vou explicar de onde, de onde veio esse vídeo. E então eu quero já iniciar agradecendo vocês que estão aqui comigo. Muito boa noite. É... Hoje, eu espero que vocês já tenham preparado o café, o chá, o vinho, a água, enfim, para que vocês me acompanhem. Hoje eu estou tomando suco de uva, tá? Não é vinho, poderia sê-lo, mas infelizmente não é. Hum. Tá tudo bem com o meu áudio? Vocês estão me ouvindo bem? Por favor, manifestem-se aqui no chat para que eu possa ter esse, esse feedback, para que a gente possa iniciar efetivamente essa nossa aula. Então, hoje o assunto é Veneza. Quem de vocês já esteve, já esteve em Veneza, uh, já conheceram essa cidade, se manifestem, falem aqui, porque eu sou fascinado por essa cidade. Simplesmente fascinado. Bom, pessoal, eu vou começar então essa, essa nossa aula dando os recados de sempre, né? como vocês já estão acostumados. Tá tudo ok com o áudio, maravilha. É... Bom, primeiramente, se você está aqui pela primeira vez, se você está conhecendo o canal, é... eu convido você a se inscrever, né? Para que você receba sempre as notificações, as novidades, sempre em primeira mão. Qualquer vídeo postado ou qualquer aula, uma vez que você se inscreve no canal, você recebe essa notificação, né? Pelo celular, se você tiver o aplicativo. E também uh, no computador, né, no, no, no navegador. É, bom, eu quero lembrá-los né, de que nós temos, nós iniciaremos a Semana do Italiano na prática, tá? No dia 12 de abril. 12 de abril nós então faremos a Semana do Italiano na Prática. E o que é essa semana? Acho que muitos de vocês já viram. Uh, alguns anúncios que eu coloquei, né? Que já estão sendo uh, veiculados aí na, na rede. São anúncios para que as pessoas possam conhecer uh, e possam participar da semana do italiano na prática, que vai acontecer no dia 12, numa segunda-feira. São cinco dias, né? De conteúdo gratuito e 100% online. A intenção é proporcionar um curso de italiano gratuito. Tá? Para que uh, essa pessoa interessada, primeiro, possa conhecer a estrutura da língua e possa conhecer também a cultura um pouco mais aprofundadamente. Então, será oferecido conjuntamente com o curso de italiano básico, né, é, que é completo, é bom lembrar, né, é um curso de italiano básico completo tá, que vai ser oferecido nessa semana do italiano na prática e, conjuntamente, um curso de introdução à cultura é, é, italiana, para que nós possamos conhecer alguns aspectos importantes né, é, no que se diz respeito ao cenário internacional, o papel da Itália é, é, na União Europeia, é, para que a gente possa desmistificar muita coisa do folclore, né? Que muitas, muitos brasileiros ainda têm algumas dúvidas em relação a isso, e vamos falar, é claro, sobre a cidadania italiana. Muitas pessoas né, procuram um curso de italiano com, é, com a intenção de obter uma certificação internacional, essa certificação internacional ela é requerida para o processo de reconhecimento da cidadania italiana por casamento. Né? Então vamos supor que você não tenha. Descendência italiana, mas você se casou com uma italiana ou com um italiano, né, é, que tem essa cidadania reconhecida e você solicita, portanto, o reconhecimento da sua naturalidade aí italiana, né? Para isso você precisa ter um certificado, tá, expedido por um órgão oficial da Itália, que é um certificado internacional de conhecimento da língua italiana. E para isso você precisa do. É, nível B1, tá? Do nível B1. Então, é, na semana do Italiano na Prática, nós vamos dar todas as informações a, a respeito desse assunto, né? Vocês vão poder conhecer melhor o que, que, o que significa A1, A2, B1, B2, C1, C2, né? Esses termos técnicos do Quadro Comum Europeu de Referência. E, portanto, eu quero convidá-los, todos vocês que me assistem, é, convidados, portanto, a, a participarem da Semana do Italiano na Prática. E como é que você faz para participar? É muito simples, tá? Você pode ver por aí uh, uh, um, um anúncio, tá? Se você está aqui nessa página, possivelmente no decorrer das semanas, aí dos dias, você vai me ver em algum anúncio na internet. Clique em saber mais e você vai participar de um grupo específico do WhatsApp, tá? Lá é um canal de comunicação para que a gente possa uh, uh, anunciar a data de início, né, para que a gente possa lembrá-los do início dessa semana. E claro, se vocês já estão inscritos no, já estão inscritos no canal, né, serão notificados de qualquer forma, inclusive pelo e-mail. Tudo bem, gente? Então, essa era o recado que eu queria dar a, a vocês em relação à semana do italiano na prática. E também gostaria de falar do Instagram. Se você ainda não me segue no Instagram, eu convido a fazê-lo. Por quê? Porque no Instagram eu sempre compartilho mini aulas, ou seja, é, lâminas, digamos assim, pequenos slides, né, no formato carrossel, para que você por, possa aprender italiano é, rapidamente ou que você possa solucionar é, é, alguma dúvida em relação a algum conteúdo. Com a minha experiência, né, já há, há alguns anos trabalhando é, como professor, eu já sei, né. É, é, Quais são as dúvidas mais comuns e por isso eu tento da melhor forma solucionar, esclarecer essas dúvidas através desse meu canal do Instagram, né? Então lá no canal do Instagram eu sempre tenho é, o compromisso em publicar conteúdo de qualidade para que você possa aprender italiano também com o auxílio do Instagram, tá? Então se você gosta é, desse de, desse conteúdo, se você pretende iniciar estudar essa língua convido você portanto a me seguir no Instagram e sempre compartilho às vezes eu coloco lá caixinhos para que vocês possam dizer o que vocês querem que eu poste enfim esse essa comunicação com a minha audiência ou seja com vocês né? vocês que me seguem que têm interesse nesse é, é, nessa língua é interessante vocês darem o parecer darem o feedback falar olha gostaria que fosse feito algum material sobre determinado assunto Gostaria que fosse feito algum material é, é, alguma explicação sobre, é, é, sobre verbos, sobre, mais sobre gramática, sobre modo de uma maneira de se comunicar. Né? Enfim, temos aí um vasto repertório e que nós podemos juntos então é, é, explorar lá no Instagram. E aqui, como vocês sabem, no YouTube, toda quinta-feira, às 8 horas da noite, nós nos encontramos para que nós possamos realizar essas nossas lives, essas nossas aulas são gratuitas e todos estão convidados. é uma alegria. né? ler os comentários aqui de vocês. e, um, portanto, dado, dado o recado sobre a semana, né? e dado o recado sobre o instagram. Bom, pessoal, cominciamo oggi la lezione. parliamo di venezia, questa città che mi piace tantissimo. Una città veramente affascinante, io direi. E sono stato a Venezia per la prima volta, e non mi ricordo l'anno, forse 2014, forse. Cioè, quindi io mi ricordo che ero a Firenze, e sono stato invitato a conoscere Venezia, e in quell'occasione. Uh, cioè abbiamo deciso di noleggiare una macchina e siamo partiti eh, abbiamo lasciato Firenze e siamo partiti verso Venezia. Io a dire la verità all'inizio non ero molto diciamo mh, entusiasta, ecco, di conoscere Venezia perché cioè va bene, la conoscevo dalle immagini che guardavo nei libri. Delle, dalle fotografie dai video però ovviamente come sapete è tutta un'altra cosa quando eh, siamo in quel posto lì di persona possiamo dire così insomma eh, quando sono arrivato a venezia ero sconvolto ero sconvolto che cosa significa essere sconvolto? Ero, cioè, affascinato e allo stesso tempo sconvolto, proprio questa è la parola, sconvolto, seria, eh, imba seria, non assustato, ma è assim, wow, eh, quando você fica in Acheli, wow, mio dio. Sono arrivato lì e ho guardato per la prima volta il grande canale di Venezia, di una bellezza assolutamente... Eccezionale, voi non potete immaginare quanto è bella Venezia. Ragazzi, mi raccomando, quando avete la possibilità di conoscere l'Italia, non potete fare a meno di, eh, di no... cioè dovete per forza conoscere Venezia. Tá, pessoal, quando io estivo in Venezia, portanto, vuol contar rapidamente in portoghese, né. É, pela primeira vez, eu, como disse, estava em Florença e aí é, eu e meu primo e a sua esposa é, decidimos realizar uma viagem né, é, para conhecer outras cidades turísticas e eu sugeri Veneza, um pouco longe, né se a gente considerar o trajeto de carro. Mas de qualquer forma, nós é, tínhamos ali à disposição um carro e nós fomos então, é, fizemos essa viagem e chegamos até Veneza muito bem eu devo dizer a vocês que no início não estava muito é, entusiasmado porque já conhecia a Veneza enfim de tanta história da arte tantas figuras imagens vídeos né mas claro era uma obrigação né, conhecê-la uma vez que nós estávamos uh, próximos né e, e quando nós chegamos era estávamos aí eu tenho que considerar também o período né era maio, né, então, portanto, era plena primavera, nós che uh, chegamos ali, deixamos o carro no determinado estacionamento e fomos a pé até o local de, de é, se eu não me engano, nós pegamos um pequeno ônibus para chegar até o local ali onde que dá acesso ao canal grande, né, e chegamos, chegamos aproximadamente ao meio-dia, um... Uma, um um dia lindo, ensolarado, e eu atravessei a ponte e entramos na uh, ilha de Veneza, né? Não é bem uma ilha, mas enfim, chegamos ali. E pela primeira vez eu comecei a ficar uh, uh, embasbacado, talvez esse seja o, o adjetivo não tão qualificado, mas enfim. Uh, era de uma beleza estonteante, uh, quem conhece Veneza talvez possa confirmá-lo você chegar em Veneza num dia ensolarado é, e se deparar com a água se deparar com os, os prédios né, e palazzi, é, todos os barcos que estão cruzando o canal e de repente você deixa de ouvir você deixa de ouvir os barulhos de é, os, os barulhos do trânsito né então você deixa de ouvir tudo isso, você só escuta pessoas conversando e água e também a, a, o som dos pássaros. Então esse primeiro impacto para mim foi fascinante, né? o fato de você não ter mais que ouvir é, nem trem, nem barulho de trem, nem barulho de, de caminhão, de carro, de ônibus, nada disso já foi algo impactante. Tudo bem, nós pegamos ali. Decidimos comprar um bilhete para fazer todo o, o, o giro ali, né? El giro turístico com ele traghetto, que é o, o como se fosse o ônibus, que seria um barco ali, né? É responsável por fazer essa movimentação de turistas. E, então nós entramos nesse barco e eu entusiasmado é, fiquei do lado de fora desse barco e a gente começou a navegar. E pelo canal grande em direção à Piazza San Marco, que fica praticamente no fim dele, né? Então nós fomos, e nesse decorrer a gente passa por Rialto, aquela famosa ponte que muitos acreditam que seja a Ponte dos Suspiros, mas não é, né? Aquela ali é Rialto. Nós vamos ver logo mais no vídeo que eu preparei a vocês. E. Gente, eu vou falar em português, tá? É. Cioè, sarebbe possibile anche parlare in italiano, raccontare l'esperienza in italiano, però forse eh, sia un po' più chiaro se parlo in portoghese. Tudo bene? Bom, então, nós passamos ali eh, embaixo de Rialto e, e já era, então, o, o, cenário, o cenário paradisíaco, né? o cenário dos cartões postais. Então, você estar dentro de um cartão postal é absolutamente fascinante, né? E, e eu me lembro que quando nos dirigíamos em direção a, a Piazza San Marco, eu comecei a ficar muito emocionado porque era, era algo que eu não imaginava que fosse, é, é, não imaginava que fosse tão bonito. Né? Primeiro porque você tinha todas a, a, ao longo do Canal Grande você tinha restaurantes, é, lojas, enfim. Né? Tudo estava muito florido porque era primavera. Né? Então você ouvir né, a água, você ver toda, aqueles jardins floridos naquele momento do dia era absolutamente incrível. Foi então que chegamos né, na Piazza San Marco e eu fiquei absolutamente fascinado com a beleza, com a beleza indescritível da Piazza San Marco. Né? Ela é enorme, ela é muito grande. Né? E a Basílica de San Marco, próprio Davanti, li, é, é algo que não, não teria nem palavras para explicar. Né? É só você conhecendo, é só você estando lá para você ter noção é, é, da grandiosidade, é, da suntuosidade, da beleza que tem aquela cidade. Por quê? não é simplesmente o, o valor arquitetônico artístico daquela obra da, daquela né, daquele prédio mas também a relação que tem eu tenho eu gosto muito de água, gosto muito de mar. Né? Então a relação que tens você ter algo muito tão bonito do lado do mar praticamente ou seja, o mar avança sobre aquele lugar é algo muito poético. acho que a palavra é essa né É, é uma cidade muito poética, não à toa, que tantos eh, personagens célebres eh, se inspiraram em Veneza para escrever tantas obras incríveis. Inclusive, Napoleão Bonaparte dizia que a Piazza San Marco era a sala de estar da Europa. Né? Então, para Napoleão definir a sala de estar da Europa sendo a Piazza San Marco, então, imaginem vocês a beleza que tem esse local. Muito bem. Rapidamente contando, fizemos toda a viagem ali, né? toda o, o giro turístico, Piazza San Marco, as principais pontos. Fomos a Murano, né? que é uma ilha responsável por fazer é, vidros, por fazer toda essa parte específica, artesãos né que trabalham com o vidro. E é uma cidade, uma pequena ilha, é, muito, muito específica, né? todas as casas são coloridas nós vamos ver logo mais é, bom então é, voltando né quando nós voltávamos de Murano já era já estava é, se aproximando o entardecer era já o pôr do sol e nós chegamos de volta então a Piazza San Marco já nesse entardecer é, já com o tramonto muito bem e o que aconteceu quando nós chegamos a praça estava iluminada e todas as... as nós temos aí várias, né? o Florian, que é o famoso café de Veneza, tem os seus músicos, né? o piano tal, e musicisti, suonavam. Então, todos eles estavam tocando naquele momento. Então, era uma descrição é absolutamente fascinante você ver a praça toda iluminada, com os músicos tocando ao vivo, com todas as, as mesas com uma pequena vela, no momento em que o céu estava azul escuro, porque já estava né, já começando o entardecer. Enfim, pessoal, uma, uma experiência absolutamente maravilhosa, tá? Maravilhosa, quero que vocês tenham a possibilidade de conhecer Veneza assim como eu conheci, que possam permanecer, se possível, né? Quem tem mais condições financeiras pode ficar no Hotel Daniele, que é muito famoso. E quem não tem condições pode ficar em cidades próximas e visitar Veneza de qualquer forma. Então façam essa viagem porque vale a pena. Hoje, na aula de hoje, nós vamos conhecer Veneza. Vou mostrar a vocês um vídeo. Tentem entender, não é necessário entender tudo, porque às vezes isso nem é possível tentem entender pelo contexto, tá? Aquilo que eu vou transmitir, logo em seguida nós voltamos e vamos fazer a leitura do texto e eu vou ajudando auxiliando todos vocês na hora da tradução e explicando aquilo que for necessário. Tá bom? Allora, ragazzi, possiamo iniziare, parliamo oggi di Venezia, questa città come è? vi avevo detto che mi piace da morire e ora Vejamos um filmato, um vídeo. Bom, esse vídeo, pessoal, que eu estou utilizando aqui, tá? ele foi retirado da página da editora Lusher. Tá? A editora Lusher é, tem aí um site, um canal, onde disponibiliza material didático, que serve para professores e serve também para estudantes. Esse material, portanto, foi retirado da, da editora Lusher. E se eu pediria a vocês a gentileza de entrarem no link dessa editora, no link do vídeo que eu deixei aqui na descrição do vídeo, que vocês clicassem e dessem uma curtida tá? na página deles, no, no, no vídeo deles, porque isso é, é, é justo com quem está é, oferecendo, portanto, esse nosso material didático. Esse material didático não é meu, é da editora, então eu pediria a gentileza de vocês no final dessa aula, de clicarem no link e darem um curtir para eles, porque eles que estão disponibilizando esse material. Tudo bem? Muito bem. Uh, vamos começar, portanto, vou exibir a vocês o vídeo, prestem atenção, depois a gente volta e começa a fazer a análise do texto. Buona visione. Adopó. Venecia. Os turistas conhecem esta Venecia. quella intorno a San Marco. In realtà Venezia è fatta di tante Venezie, ogni angolo della città e della laguna è un mondo a sé, e quando visiterai Venezia l'unico modo per scoprirla sarà perderti, camminare senza guardare la mappa. Cominciamo il nostro giro con la Venezia turistica, da San Marco, dove incontriamo il leone con le ali, simbolo di questa città che è stata per secoli una delle potenze mondiali. Quando verrai certamente visiterai la Chiesa della Salute, una montagna di marmo bianco in mezzo all'acqua, e viaggerai sul Canal Grande, la più bella strada del mondo. Ma adesso lasciamo il Canal Grande e cominciamo a girare intorno a Venezia. Questo è il canale della Giudecca, dove passano i vaporetti veloci, le barche taxi e quelle che portano le merci. Sullo sfondo vedi la vecchia zona industriale. E poi arrivi vicino al porto. E qui lasciamo il vaporetto e entriamo nella Venezia con pochi turisti. Questa passeggiata è lungo il canale della Giudecca, che prima abbiamo percorso in vaporetto. Ecco cosa devi fare quando vieni a scoprire Venezia. Riposarti per le camminate e prendere il sole. A pochi metri da qui, se entri nella città, trovi l'ultimo squero, la fabbrica delle gondole, che sono fatte ancora a mano come mille anni fa. A Venezia c'è tanta acqua, forse per questo i veneziani amano il vino. La città è piena di bacari, cioè i bar dove puoi mangiare qualcosa: piccole fette di pane con baccalà un uso particolare dello stockfish del nord Europa. E dopo puoi bere un bicchiere di vino, che qui si chiama Ombra. Un altro modo per vedere Venezia è andare in barca o in gondola. Il grande architetto Le Corbusier diceva che Venezia è la città perfetta. Il traffico è in basso, gli uomini sono in alto e si incrociano senza problemi e pericoli nei 400 ponti. I muri delle case sono molto rovinati dall'acqua salata e dai secoli, ma dentro le case sono restaurate e sono spesso bellissime. Adesso scendi dalla gondola in un campo, è il nome veneziano delle piazze, dove puoi prendere un'altra ombra per dimenticare il freddo, perché, come vedi dagli alberi senza foglie, questo video è stato registrato d'inverno. Ma l'inverno veneziano non è mai molto freddo e ci sono pochi turisti d'inverno, perché a Venezia ogni anno vengono 25 milioni di turisti, quindi è meglio venirci quando ce ne sono pochi. Questo strano cartello di marmo ha alcuni secoli. Indica la lunghezza dei pesci che possono essere venduti. Siamo al mercato di Rialto dove trovi i pesci del nord adriatico e la frutta e la verdura che viene dalle isole della laguna. Non puoi andare a Venezia senza visitare il mercato. Se poi vuoi attraversare il Canal Grande senza prendere un vaporetto, che costa moltissimo, puoi usare il traghetto, cioè gondole più larghe di quelle normali, dove si sta in piedi. Sembra difficile, ma vedrai che ce la fai come ce la fanno i veneziani con le borse della spesa e anche una carrozzella per bambini. Lasciamo Venezia e i suoi monumenti e prendiamo un vaporetto per le isole della laguna. In pochi minuti cambia tutto. Questa per esempio è Burano, famosa per le case di tanti colori e per i merletti, un tipo di ricamo che si fa solo qui. E queste sono isole vicino a Burano, che vedi in fondo. Da qui vengono le verdure che abbiamo visto al mercato di Rialto. La nostra barca ci porta ai limiti della laguna, dove incomincia il mondo normale. Ma hai proprio voglia di andarci? Ecco, adesso mi sentite, scusate. Bene, voi avete, eh, avete appena finito di guardare il video della casa editrice eh, Lusher e quindi adesso cominciamo la nostra lettura. Tutto bene? Ho preparato a voi il testo di quello che avete visto. Vi è piaciuto ehm, il video? Spero che vi sia piaciuto il video. Cominciamo ragazzi e facciamo anche la traduzione di questo testo che voi avete sentito guardando il video. Tutto bene? Leggiamo insieme. Venezia. I turisti conoscono questa Venezia, quella intorno a San Marco. In realtà Venezia è fatta di tante Venezie. Ogni angolo della città e della laguna è un mondo a sé. E quando visiterai Venezia, l'unico modo per scoprirla sarà perderti. Camminare senza guardare la mappa. Questa è la prima parte del nostro video. E facciamo la traduzione. Então, Venezia, né? os turisti conhecem essa Venezia, ou seja, aquela che fica in volta di San Marco. Come eu disse a vocês, né? na mia storia. nós estávamos nos dirigindo a primeira vez pegamos o o, o, é, o vaporeto e fomos em direção à Piazza San Marco, né? Então os turistas conhecem essa Veneza, aquela em volta de San Marco, tá? Em realtà, Veneza é fatta de tantas Venezes. Então, na realidade, Veneza é feita, né? É feita de tantas Venezas. Plural é de Venezia. Sarebbe Venezia, tá? Plural de Veneza seria Venezas. Lembrando, né? A regra do plural que nós vamos ver, nós já vimos no, nos vídeos anteriores sobre regra de plural, né? Cada esquina da cidade e da laguna, Laguna é considerada a região onde se encontra Veneza, tá? É, é chamada laguna porque não é propriamente o mar aberto, tá? Então tem ali uma, uma espécie de. É, é, não sei dizer. um bloqueio, né? Que faz com que é, a água ela se transforme uma espécie de lago, né? Então não é a água do mar propriamente é, é, revolta, porque isso não, não teria como, né? Então, é, da cidade e da, e da laguna. Então, muitos, muitas esquinas, né? é, Aliás, cada esquina da cidade e da laguna é um mundo em si. Quando você visitar Veneza, ou quando você visitará, nesse caso aqui, nós estamos usando o futuro. Lembrando que eu fiz uma fiz várias aulas sobre o futuro. Aqui nas lives, se vocês quiserem ter acesso a esse conteúdo, é preciso que vocês entrem para o grupo do Telegram, tudo bem? Então vamos lá, eu vou fazer só a, a, a tradução, tudo bem? Então, quando você é, visitará a Veneza, ou seja, quando você visitará a Veneza, o único modo para descobri-la será se perder, né? Perdendo-se, ou seja, caminhar sem olhar o mapa, tá? Questa è la prima parte do nosso, do nosso texto. Vamos para o secondo. Cominciamo il nostro giro con la Venezia turistica, da San Marco, dove incontriamo il leone con le ali, simbolo di questa città che è stata per secoli una delle potenze mondiali. Muito bem. Começamos o nosso giro, ou o nosso passeio, con... Uh, começamos o nosso passeio com a Veneza turística, né, da San Marco. Veja que no, nesse caso estou utilizando a preposição a, né, a preposição da, que indica a origem, né. No curso intensivo de italiano, nós temos um módulo lá em que falamos apenas sobre as funções né? e utilizações das preposições. Nesse caso aqui, veja lá, a preposição da indicando origem, da dove viene? Io vengo dal Brasile. Da dove viene? E da dove tu vieni? Io vengo dagli Stati Uniti. Que, questo, quindi, la preposizione da che indica l'origine. Então, temos aí a preposizione da indicando origine. Começamos o uh, nosso passeio uh, con a Venezia turistica, ou seja, a partir de São Marco, da piazza San Marco, onde encontramos o leão com as asas. Símbolo dessa cidade que foi, que foi por séculos, uma das potências mundiais, tudo bem? É stata, em questo caso, estamos utilizando, qua, il, eh, il passato prossimo del verbo essere, ok? Sono stato, sei stato, è eh, é stato o stata. Tudo bene? Fácil, ok? Que os meus alunos que estão aqui participando, que já já estão estudando comigo dentro da plataforma, com certeza não terão dificuldades. Qualquer dificuldade, vocês se manifestem aqui que eu explico novamente algum ponto que ficar é, é, um pouco nebuloso, tá? Vamos lá. Quando verrai, certamente visiterai la chiesa della salute, una montagna di marmo bianco in mezzo all'acqua e viaggerai sul Canal Grande, la più bella strada del mondo. Então quando você vier ou quando você virá, tá? Verrai é futuro do verbo venir e eu verro, tu verrai. Quando tu verrai, quando você vier, você certamente, com certeza, você visitará a igreja da saúde, uma montanha de mármo bianco, de mármore branco, em meio à água e você viajará pelo Canal Grande, tá? Sul Canal Grande. Nesse caso aqui a preposição sul para indicar por onde, o meio pelo qual nós passamos, tá? É, você vai viajar ou você viajará pelo Canal Grande, a mais a estrada mais bonita do mundo, tá? Lembrando pessoal que eu utilizo aqui nas minhas traduções o português do Brasil, tá? Então no caso aqui, viaggerai é futuro, né? futuro simples do italiano. Io viaggerò, tu viaggerai, lui lei viaggerà, noi viaggeremo, voi viaggerete, loro viaggeranno. É, e aqui nesse caso, eu posso é, utilizar uma tradução com uma locução verbal. Então, por exemplo, é, no meio da água e você vai viajar. tá? Vai viajar, eu estou utilizando aí uma locução verbal para traduzir ou melhor para adaptar esse futuro. Mas eu posso tranquilamente utilizar uh, o futuro simples, né? Você viajará pelo Canal Grande ou você vai viajar pelo Canal Grande, tá? Muito bem. Ma adesso lasciamo il Canal Grande e cominciamo a girare intorno a Venezia. Questo é è il canale della Giudecca. dove passano i vaporetti veloci, le barche taxi e quelle che portano le merci. Sullo sfondo vedi eh, la vecchia zona industriale e poi arrivi vicino al porto. Ecco, in questo caso vediamo, ma in momento, oh, agora, deixamos o agora lasciamo il canale grande e iniziamo a girar. Ao redor de Veneza. Em torno a, veja só que em torno a é uma, um advérbio de lugar, né? Que indica um lugar. Lembrando, né? Os meus alunos que estão aqui já passaram por essa unidade em que nós vimos, eh, vemos os advérbios de lugares mais comuns, né? Sotto, acanto, a vicino, a intorno a. Então, nesse caso, nós temos o entorno a, né? um advérbio de lugar que rege uma preposição. Nesse caso, a preposição a, tá? Então veja lá. Mas agora nós deixamos o canal grande e começamos a girar ao redor de Veneza. Este é o canal della Giudecca, é o nome do canal específico, né? Onde passam i Vaporete seria o nome dado a esses barcos que fazem as travessias, tá? Não saberia é, traduzir isso em português. Vamos utilizar vaporete mesmo, porque é é o é, é um nome dado a esses barcos. Vaporeto, vapor é vapor, vaporeto é vaporzinho. Então seria vaporzinhos, tá? Mas é, vamos sempre manter é, como nome, o né, é, um nome dado específico a esse barco, mantemos então a tradução como Vaporetos. Vaporetos velozes, os barcos táxi e aqueles que levam as mercadorias, lemerti, portano lemerti. Sulus fondo, vede la vecchia zona industriale. Então, no fundo, você vê a velha zona industrial e depois... Arrivi vicino al porto, você scega prossimo do porto. Tutto bene? Continuiamo. E qui lasciamo il vaporetto ed entriamo nella Venezia con pochi turisti. Questa passeggiata è lungo il canale della Giudecca eh, che prima abbiamo percorso in vaporetto. Ecco cosa devi fare quando vieni a scoprire Venezia. Riposarti per le camminate. E prendere il sole. Então, e aqui nós deixamos o vaporeto e entramos na Veneza com poucos turistas, né? Este passeio, questa passeggiata, esse passeio é ao longo do canal della Giudecca, que antes, que prima abbiamo percorso em Vaporetto, que antes nós percorremos no vaporeto, ou seja, com o barco, né? Eco, eco, essa é uma palavra que algumas pessoas têm dúvidas. Eco, nós traduzimos como eis, tá? Eis aqui, eco, é quando você apresenta alguma coisa. Eco, eco il cellulare, eco il cellulare, vedete? É, quando eu vou entregar alguma coisa para alguém, eu utilizo eco, e com eco eu posso utilizar também pronomes. É, é, diretos, né? Então, é arrivata Ana, é cola, é né? Eu vou explicar isso melhor é, no curso intensivo e também é, gratuitamente lá no Instagram com essas minhas, esses meus, essas minhas lâminas explicativas, tá? Bom, então, eis aqui aquilo que você tem que fazer quando vem descobrir Veneza. Então uma das coisas que você tem que fazer quando você vai descobrir Veneza é repousar-se uh, pelas caminhadas, ou seja, você caminha muito, e você fica cansado, você precisa repousar, uh, repousar se pela caminata, ou seja, repousar pelas caminhadas e tomar sol, né? prendere il sole. Pochi, a poucos metros daqui, se entri nella città, trovi l'ultimo squero. La fábrica delle gondole, che sono fatte ancora a mano come mille anni fa. Né? Então, a poucos metros daqui, nós estamos falando do Canale della Giudeca, né? que é pouco conhecida pelos turistas, como nós vimos no texto. A poucos metros daqui, se você entra na cidade, você encontra o último square. O que é square? A definição logo em seguida. La fábrica delle gondole. Ou seja, é onde nós produzimos as gôndolas. Que sono fate ancora mano, que são feitas ainda à mão, como mil anos atrás. Ou seja, essas gôndolas que nós vemos por Veneza, elas são feitas todas à mão. Ou seja, é um, é um, é um, é um barco, não posso dizer barco, enfim, mas é uma obra de arte, né? É, passa por toda uma, um, uma certificação de qualidade desses gondoleiros que são os responsáveis é, por realizar esses passeios, né? essas, essas viagens pelos canais. Por que gôndola? Porque a gôndola ela é muito menor, ela é muito mais fácil. Né? E, geralmente, é, em uma gôndola cabem duas, quatro pessoas, né? seis pessoas talvez. Mas geralmente é um passeio romântico com duas pessoas e mais o um gondoleiro. Né? Então, lembrando, é um a gôndola é feita sempre à mão, ou seja, um produto, é um objeto artesanal. E quem conheceu uma gôndola de perto sabe o quanto é maravilhosa a estrutura. Você vê o quanto é luxuosa uma gôndola. Eu não imaginava que fosse algo tão luxuoso. Quando eu vi pela primeira vez de perto, é realmente incrível. A Venezia c'è tanta água. Forse per questo i veneziani amano il vino. La città è piena di baccari, cioè i bar dove puoi mangiare qualcosa. Piccole fette di pane con baccalà, un uso particolare dello stockfish del Nord Europa. E dopo puoi bere un bicchiere di vino, che qui si chiama ombra. Molto bene: in Venezia ha tanta acqua, c'è verbo esserci. Eu explico sobre esse verbo esserti lá no Instagram. Quando eu uso che quando eu uso tche, sono, Verbo esserti é importante, né? Então veja que eu dei a, a localização, que no caso é Venecia, A Venecia, e, portanto, devo utilizar o verbo esserti para indicar a presença de algo em algum lugar. Quem é meu aluno já sabe, já viu isso, né? Em Veneza, há do verbo haver no sentido de existir, há tanta água. Talvez por isso os venezianos amam o vinho. A cidade é cheia de bacari. O que, que é bacari? É o plural de bacaro, que significa... Isso é, o bar onde você pode é, comer alguma coisa. Pequenas fatias de pão com bacalhau. Né? Um, uso particular de lo, um uso particular do stockfish do norte da Europa, né? E depois você pode beber um copo de vinho que aqui se chama ombra. Então nós temos aí um vinho específico, né? É, é, o vinho servido em Veneza tem esse nome característico, ombra. Que em italiano standard significa sombra, tá? Ombra significa sombra, mas nesse caso nós sabemos que se trata de um copo de vinho porque nós estamos falando de Veneza. Vamos lá. Un altro modo per vedere Venezia è andare in barca o in gondola. Eh, il grande architetto Le Corbusier diceva che Venezia è la città perfetta. Il traffico è in basso, gli uomini sono in alto e si incrociano senza problemi e pericoli nei 400 ponti. Eh? Un altro modo Para conhecer Veneza é ir, né, de barco ou de gôndola. Então lembrando que nós podemos percorrer toda a cidade de Veneza a pé, tá? Muitas pessoas podem ter essa dúvida. Ah, mas é possível? Eu, eu tenho que utilizar necessariamente um barco? Não, você pode é, cruzar, enfim, conhecer toda a Veneza simplesmente caminhando, né, pelas vias, pelo, pelos vicoli, ví né? da cidade. Claro que, nesse caso, vai se levar muito mais tempo e é um percurso muito maior porque é muito grande, é um labirinto, né? Então é muito mais fácil você utilizar aí os canais para poder fazer é, cruzar a cidade mais facilmente, né? Então veja lá, um outro modo para você, é, para ver Veneza é ir de barco ou de gôndola. O grande arquiteto Le Corbusier né, Dizia que Veneza é a cidade perfeita, o tráfego né, é embaixo, e os homens estão no alto, né? porque ele está se referindo a essa gôndola, a esse barco que passa né, por baixo das pontes e as pessoas caminham por cima. Né? Se incrociano senza problemas e pericoli nei 400 ponti, se cruzam sem problemas e perigos. Nas 400 pontes. Lembrando que, veja lá, il ponte, a ponte, tá? I ponte, as pontes. A palavra ponte em italiano é uma palavra masculina, tá? Il ponte, eu não digo la ponte, il ponte. Por isso, justifica-se, por exemplo, em Firenze, como sapete, il ponte vecchio. Il Ponte Vecchio, veja là, che in Florenza uno un, un dei lugares turistici è il Ponte Vecchio, dove ci sono tante gioiellerie. Quindi ehm, ti volevo, volevo dire che la parola ponte è una parola maschile, non è femminile come eh, in portoghese. Tutto bene? Ok, continuiamo e vediamo. I muri delle case sono molto rovinati dall'acqua salata e dai secoli. Ma dentro le case. Ma dentro, virgula, le case sono restaurate e sono spesso bellissime. Então, os muri das casas o as paredes das casas sono molto. Um, rovinato. Um, rovina. É, ruína. Então, arruinados, né? Os muros das casas são muito arruinados pela água salgada e pelos séculos. Pela água salgada e pelos séculos. Mas dentro as casas são restauradas e são frequentemente belíssimas. Tá? Então, lembrando, que é interessante, porque muitas pessoas ah, mas como assim? Você vai viver numa cidade em que é, é, é tudo muito antigo, mas como que é? Dentro, pessoal, as casas são são normais no sentido de serem modernas, né? de serem muito confortáveis. Então, muitas têm ar-condicionado, têm é, um piso é, é, fácil de ser limpado, enfim. Né? É interessante verificar que a estrutura arquitetônica de fora ela é mantida, porque, inclusive, é proibido você fazer qualquer modificação em Veneza sem antes consultar a prefeitura, sem antes consultar o Estado. Porque ela é tombada, um patrimônio, né? Então, qualquer modificação que se faça precisa ser autorizada, certo? É por isso que ela mantém a tradição, ela mantém a mesma característica, e também, obviamente, porque os italianos são sensíveis a ponto de entender que uma cidade desse, é, desse porte, dessa importância, não poderia né, ser mexida para ser atualizada, digamos assim, né? Ao contrário do Brasil, que muitas pessoas, as pessoas vêm alguma coisa antiga, fala, quebra tudo e constrói um shopping. <laughs> é claro, né, que se tiver um valor histórico, é, é, provavelmente que não aconteça. Mas no Brasil é diferente. Muito bem. Adesso, scendi dalla gondola in un campo, é il nome veneziano delle piazze, dove puoi prendere un'altra ombra. Per dimenticare il freddo perché, come vedi, dagli alberi senza foglie questo video è stato registrato d'inverno. Muito bene. Agora você desce da gondola, né? In un um campo che è un nome veneziano para praças, tá? Então, campo è il nome che possiamo dare a una piazza perché noi stiamo parlando adesso del dialetto veneziano, tutto bene. Então você agora, né, nesse momento, você desce da gôndola em um campo, que é o nome veneziano de praças, onde você pode tomar uma outra ombra, pode prender uma outra ombra, você pode tomar um outro cálice de vinho né, para esquecer Ilfredo, para esquecer o frio, porque como você vê pelas, uh, pelas árvores sem folhas, esse vídeo foi. gravato no inverno, tá? No inverno. 11. Ma l'inverno veneziano non è molto freddo e ci sono pochi turisti d'inverno, perché a Venezia ogni anno vengono 25 milioni di turisti, quindi è meglio venirci quando ce ne sono pochi. Tutto bene. Então, mas o inverno veneziano Não é nunca muito frio, não é nunca muito frio. E há poucos turistas de inverno no inverno, porque em Veneza, todo ano vem 25 milhões de turistas, 25 milhões de turistas. Portanto, é melhor você vir até aqui venir-te. Veja só que o venirte nesse caso é a união do verbo venire mais a partícula ti, que substitui um lugar, né? venir é a junção do verbo venire, vir, mais a partícula, particella, ti, que significa nesse lugar. Então é melhor você vir aqui quando há poucos turistas. Quando ce ne sono. Hum? Nesse caso, ce ne sono seria a junção do verbo esser com a partícula chi. Tudo bem? Não, com a partícula ne. Quindi, esser-chené. esser cene". Essere cene. Existe esse verbo, é um verbo pronominal que nós vamos estudar mais futuramente, porque ele é um pouco mais difícil. Mas, enfim, na tradução eu posso dizer: é melhor você vir até aqui em Veneza quando há poucos turistas. Quando há pouco deles. Tudo bem? Vamo là, continuando, sta faltando poco per a gente a «Questo strano cartello di marmo ha alcuni secoli. Indica la lunghezza dei pesci che possono essere venduti. Siamo al mercato di Rialto, dove trovi i pesci del nord adriatico e la frutta e la verdura che viene dalle isole della laguna». Mm. Então, Esse estranho eh, cartaz de mármore tem alguns séculos. Indica a, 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 a medida, a lunghezza seria aquilo que é longo, né? A, a, a medida, talvez possa ser uma melhor tradução, a medida dos peixes que podem ser vendidos. Né? Estamos no mercado de Rialto onde você encontra os peixes do norte eh, do Adriático, ou seja, do norte Adriático. Sabemos que ali, né, a Itália é uma península né, banhada por três mares, né, banhada por três mares. O Mar Adriático que banha toda a, a, todo o litoral leste, né. o Mar eh, Tirreno que Banha todo o litoral oeste e no sul nós temos o mar Iônio, ok? Ou jônico, se a gente for traduzir para o português jônico, em, em italiano, Iônico. Nós estamos no mercado de Rialto, onde você encontra os peixes do norte Adriático, ou seja, se referindo ao norte é, do mar Adriático, e a fruta e a verdura que vem das ilhas da Laguna. Então, as frutas e as verduras que são vendidas nesse mercado, elas vêm dessas pequenas ilhas ao redor da Laguna, tudo bem? Isso, comprimento, a de me ajudou aqui na, na, na tradução, lunghezza comprimento. Tredici, Não puoi andare a Venezia senza visitar il mercato? Se Poi uh, vuoi attraversare il canale grande e senza prendere un vaporetto che costa moltissimo. Puoi usare il traghetto, cioè gondole più larghe di quelle normali, dove si sta in piedi. Eh? Então, você non pode ir a Venezia sem visitar o mercato, ou seja, você precisa visitar o mercato perché è un'attrazione imperdibile. Se é, depois você quiser ou você quer atravessar o grande canal sem tomar ou sem pegar né, um vaporeto, que é o nome desse barco que é, é, é motorizado e vai muito mais rápido, né, fechado, com, é, inclusive climatizado. Né, na época do frio você se sente bem, porque você não vai sentir tanto frio. Na época do calor tem ar-condicionado, enfim, né, ele é fechado e uma parte dele é aberta. É, sem desaprender um vaporeto, que custa muitíssimo, então se você quiser, se você quer atravessar o grande canal sem pegar um vaporeto que custa muito caro, você pode usar o tragueto, isso é, gôndolas é, mais largas do que aquelas normais onde se está, onde você fica de pé. Então você pode utilizar, ao invés de utilizar o tragueto, essa gôndola, que ela é um pouco maior, um pouco mais larga, as pessoas podem atravessar de pé, como vocês viram lá no vídeo, né? Sembra difícil, mas vedrai que ce la fai, como ce la fanno i veneziani com le borse e della spesa e anche una carrozzella per bambini. Então veja lá, parece difícil, mas você verá que você vai conseguir, né? Ce la fai é o verbo farcela, verbo farcela que é um verbo pronominal exclusivo do italiano que significa conseguir apesar das dificuldades, né? O verbo farcela é um verbo pronominal e exclusivo da língua italiana, que significa conseguir, apesar das é, dificuldades que você possa vir a ter. Né? Então, na tradução, veja lá: parece difícil, mas você verá que você conseguirá. Como conseguem, é, come fano, como conseguem também os venezianos com as bolsas do mercado ou daquilo que você comprou, né? Borse de las pesas seria os saquinhos do supermercado, né? E anche uma carrocela per bambini, um carrinho para leva, leva, levar as crianças. O que o texto está querendo dizer é o seguinte: que apesar das dificuldades, porque você tem que ficar, né? Uh, você tem que se equilibrar nesse tragueto, né? Que é uma gôndola maior e um pouco mais larga, né? Apesar disso, você consegue. Então, assim, a gente coloca um grupo de pessoas ali e podem atravessar o canal. De pé, porque não tem é, acentos, tá? Lasciamo Venezia e i suoi monumenti e prendiamo un vaporetto per le isole della laguna. Em pochi minuti cambia tutto. Então, deixamos Veneza e os seus monumentos e pegamos um vaporetto para as ilhas da laguna. Em poucos minutos tudo se modifica, tá? É, Lachar, verbo laxar é deixar, e seus monumentos. Prendemos um vaporeto, vaporeto nesse caso já sabemos que é esse barco motorizado, né? E a gente pega esse vaporeto e nós vamos para as ilhas próximas da laguna. Em poucos minutos, tudo muda. E o que, que muda? Aí ela está mostrando no vídeo dizendo: Esta, por exemplo, é Murano, famosa per le case di tanti colori e per i merletti um tipo de ricamo que se faz só aqui. Né? Então essa, por exemplo, é Burano. Burano. Nós temos duas ilhas famosas perto de Veneza: Burano e Murano, tá? Duas ilhas muito famosas. Murano é famosa pelos vidros, né? Pelos cristais. E Murano é famosa pelo eh, ricamo. Ricamo em português é bordado. Não é bordado? Bordado essas coisas que essas mulheres, rendas, rendas, né? Ricamo é uma renda. Essa, por exemplo, é Murá Burano, famosa por suas casas de tantas cores. Então, nessa ilha você vai encontrar se casas muito coloridas e pelos merletti que é o nome dado a esse tipo de renda que se faz somente aqui. Tudo bem. Vamos lá, gente, está acabando, nós vamos só até o 18. E queste sono isole vicino a Burano, que vede em fundo. Daqui vengono le verdure que abbiamo visto al mercato di Rialto. Estas são as ilhas próximas a Burano, que você vê lá no fundo. Daqui, ou seja, desse local de onde eu estou, daqui, é, é... no caso, está se referindo ao lugar, né? que está sendo uh, uh, mostrado. De lá, vamos dizer assim, melhor, de lá vem as verduras que nós vimos eh, no mercado de Rialto. E para acabar, então, o nosso texto: La nostra barca ci porta ai limiti della laguna, dove incomincia il mondo normale. Ma hai proprio voglia di andarci? Então, o nosso barco nos leva até os limites da laguna, onde começa o mundo normal, né? Por que ele está dizendo isso? Porque, obviamente, considerando toda a estrutura de Veneza, a forma como ela foi construída, é, todas as riquezas e culturais, é, artísticas e culturais que existem nessa região, né? A gente pode dizer que isso não é absolutamente normal, né? É, então, considerando todo esse contexto nada normal, né? Porque é excepcional. Uh, ela diz, né? E faz uma provocação. No fim, ela diz: mas, eh, lá nossa barca te porta ao limite dela laguna, onde incomete o mundo normal. Mas tu hai próprio voglia de andarci? Ou seja, você tem vontade de ir para lá? Ou seja, você tem vontade de voltar ao mundo normal? Né? Então, essa provocação que faz a, a pessoa que faz a narração do vídeo. Bene, ragazzi, nós abbiamo letto, abbiamo tradotto tudo e que é stato apresentado dal video. E adesso torniamo a guardarlo per l'ultima volta. Vamos agora, então, assistir pela última vez esse nosso, esse nosso vídeo. Um vídeo cultural para que nós pudéssemos então conhecer é, a cidade de Veneza. né? E agora sim, com toda essa, com todo esse conhecimento e toda essa tradução, vai ser mais fácil então nós é, assistirmos novamente esse vídeo. Vamos lá! Venezia: I turisti conoscono esta Venezia, quella intorno a San Marco. In realtà, a Venezia é fatta di tante Venezie. Ogni angolo della città e della laguna è un mondo a sé. E quando visiterai Venezia, l'unico modo per scoprirla sarà perderti, camminare senza guardare la mappa. Cominciamo il nostro giro con la Venezia turistica, da San Marco, dove incontriamo il leone con le ali, simbolo di questa città che è stata per secoli una delle potenze mondiali. Quando verrai, certamente visiterai la Chiesa della Salute una montagna di marmo bianco in mezzo all'acqua e viaggerai sul Canal Grande, la più bella strada del mondo. Ma adesso lasciamo il Canal Grande e cominciamo a girare intorno a Venezia. Questo è il canale della Giudecca, dove passano i vaporetti veloci, le barche taxi e quelle che portano le merci. Sullo sfondo vedi la vecchia zona industriale e poi arrivi vicino al porto. E qui lasciamo il vaporetto e entriamo nella Venezia con pochi turisti. Questa passeggiata è lungo il canale della Giudecca, che prima abbiamo percorso in vaporetto. Ecco cosa devi fare quando vieni a scoprire Venezia. Riposarti per le camminate e prendere il sole. A pochi metri da qui, se entri nella città, trovi l'ultimo squero, la fabbrica delle gondole che sono fatte ancora a mano come mille anni fa. A Venezia c'è tanta acqua, forse per questo i veneziani amano il vino. La città è piena di bacari, cioè i bar dove puoi mangiare qualcosa. Piccole fette di pane con baccalà, un uso particolare dello stockfish del nord Europa. E dopo puoi bere un bicchiere di vino che qui si chiama Ombra. Vado magazzino a vedere. Un altro modo per vedere Venezia è andare in barca o in gondola. Il grande architetto Le Corbusier diceva che Venezia è la città perfetta. Il traffico è in basso, gli uomini sono in alto e si incrociano senza problemi e pericoli nei 400 ponti. I muri delle case sono molto rovinati dall'acqua salata e dai secoli. Ma dentro le case sono restaurate e sono spesso bellissime. Adesso scendi dalla gondola in un campo, è il nome veneziano delle piazze, dove puoi prendere un'altra ombra per dimenticare il freddo. Perché, come vedi dagli alberi senza foglie, questo video è stato registrato d'inverno. Ma l'inverno veneziano non è mai molto freddo e ci sono pochi turisti d'inverno perché a Venezia ogni anno vengono 25 milioni di turisti, quindi è meglio venirci quando ce ne sono pochi. Questo strano cartello di marmo ha alcuni secoli, indica la lunghezza dei pesci che possono essere venduti. Siamo al mercato di Rialto, dove trovi i pesci del nord adriatico e la frutta e la verdura che viene dalle isole della laguna. Non puoi andare a Venezia senza visitare il mercato. Se poi vuoi attraversare il Canal Grande senza prendere un vaporetto, che costa moltissimo, puoi usare il traghetto, cioè gondole più larghe di quelle normali, dove si sta in piedi. Sembra difficile, ma vedrai che ce la fai, come ce la fanno i veneziani con le borse della spesa e anche una carrozzella per bambini. Lasciamo Venezia e i suoi monumenti e prendiamo un vaporetto per le isole della laguna. In pochi minuti cambia tutto. Questa per esempio è Burano, famosa per le case di tanti colori e per i merletti, un tipo di ricamo che si fa solo qui. E queste sono isole vicino a Burano, che vedi in fondo. Da qui vengono le verdure che abbiamo visto al mercato di Rialto. La nostra barca ci porta ai limiti della laguna, dove incomincia il mondo normale. Ma hai proprio voglia di andarci? Bom, ragazzi, abbiamo finito. É, nós vimos então o vídeo pela segunda vez, né, com, com já o, todo o conteúdo traduzido. Essa foi uma aula um pouco mais light, né, nós vimos aí a, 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 um, alguns aspectos culturais da cidade de, de Veneza. Eu sugiro que vocês a conheçam quando tiverem a oportunidade, quando esse pesadelo da pandemia terminar e nós quando pudermos voltar a viajar. Quem tiver essa condição, visite é, Veneza, porque é absolutamente fascinante. Tá bom? Pessoal, eu agradeço muito a presença de vocês. É um prazer sempre estar aqui, falar desse assunto tão agradável que eu gosto tanto. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Semana que vem nós nos vemos com outro assunto interessante. Tá bom? É... O que mais eu queria dizer? Assim, ah, para finalizar, por gentileza, se vocês puderem, entrem no link que está aqui na descrição e deem um curtir na página da editora Lusher que fez esse vídeo que foi analisado aqui nessa aula. Tudo bem? Se vocês puderem fazer isso, vai ser muito. É, eu agradeço muito vocês, porque afinal de contas, afinal de contas, nós temos que dar os créditos a quem realmente realizou esse vídeo. E aqui no YouTube, vocês sabem, nós temos um problema em relação a direitos autorais, ficamos um pouco mais limitados, portanto, façam esse eh, essa gentileza para mim. OK? Muito obrigado pela presença de todos vocês. está un piacere, noi ci vediamo, te scriviamo na próxima semana e eh seguitemi, seguite no su Instagram, perché lì possiamo eh, scriverci, ci sono sempre delle novità. E grazie tante.